No programa de hoje, estaremos falando sobre fábricas pioneiras na construção de guitarras, que se destacam no mundo da música até os dias de hoje, a Gibson e a Fender. O modelo Gibson Les Paul é um dos mais conhecidos designs de guitarra elétrica de corpo sólido. Foi desenvolvido no começo dos anos 50 e se tornou um dos mais duradouros e populares modelos de instrumentos no mundo. Seu design foi deixado praticamente intocado por quase 50 anos. O modelo Les Paul representa uma parceria entre a empresa de guitarras Gibson, sob a presidência de Ted McCarthy, e o astro pop guitarrista e luthier Les Paul. Les Paul apresentou um protótipo à diretoria da Gibson. Para sua decepção, a guitarra não agradou e foi deixada de lado, pois o foco naquela época era para guitarras semiacústicas da própria Gibson. Só que em 1950, a Fender lançou o modelo Telecaster, e como se tornou logo um sucesso de vendas, a Gibson então resolveu investir no modelo Les Paul, que acabou se tornando um ícone. No início da década de 30, o texano Leo Fender descobriu como aprimorar o som dos instrumentos amplificados, produzir instrumentos de corpo sólido. A ideia, simples e inovadora, poderia se tornar rentável caso entrasse em linha de produção. A ilustre história de 70 anos da Fender é a de maior sucesso no curto período de existência das guitarras de corpo sólido. As guitarras Fender são os instrumentos elétricos mais aclamados, seja no country, blues, jazz ou rock. No final dos anos 60, grande parte dos guitarristas da época tocavam com guitarras Fender, Jimi Hendrix, The Who. Nos anos 70, Eric Clapton, Mark Knopfler e incontáveis outros imortalizaram a marca Fender. A fusão do jazz, country, rock e blues alcançou novos níveis e encontrou uma base comum no som de Leo Fender. Bandas New Wave e Punk também foram fenderizadas. Colecionadores apreciaram como os corpos maciços das guitarras mudaram a história da música. Admiradas e tocadas no mundo todo, as guitarras Fender contribuíram para a globalização dos valores culturais ocidentais, especialmente nos países comunistas do leste europeu. O escritor Jim Washburn chegou a sugerir que as guitarras Fender fizeram mais para enfraquecer a cortina de ferro que a ameaça de mísseis intercontinentais. Thank you.